Olá amigos, sejam bem-vindos ao canal dos Games Fixes. Era só para desejar uma santa e feliz Páscoa para vocês todos. Agradecer o carinho que vocês têm por mim. O canal é para vocês. Vocês é quase um canal, por isso queria agradecer de coração a todos vocês. Uma santa Páscoa para vocês todos, na medida do possível, na presença de quem vocês mais gostam. Desejo a todos vocês, sem exceção, uma santa Páscoa. Feliz Páscoa para vocês todos. Sejam amigos, se divirtam e não se esqueçam de acompanhar aqui o vosso canal dos Games Fixes. Muito obrigado pelo carinho de vocês todos. Manuel agradece de coração. Feliz Páscoa, amigos. Não se esqueçam de deixar o joinha e partilhar. Muito obrigado. Fui!